Fala pessoas, bem-vindos a mais um vídeo aqui. Vou trazer um vídeo rapidinho, é uma coisa antiga que tem aqui, tá? É um diferencialzinho, caso quiser dar uma variada no jogo. Não é a coisa que fica 100%, tá? Como deu pra ver nos exemplos aí. Mas basicamente aqui, essa questão de colocar o VAR aí, a gente vai fazer o seguinte. Vai pegar, colocar aqui na parte de Live CPK, tá? Vou deixar o comando na descrição pra vocês. Tá bom? Então a gente vai ter que colar a pastinha aqui dentro de Live CPK. VAR Cutscene Beta, tá vendo? Então vem aqui no Slider, pode escolher um ponto aqui e colocar ela, tá bom? Lembre de deixar descomentado aqui. Fechou. Agora vamos abrir o jogo aqui para vocês verem como é que fica. Aqui, deixa eu adiantar aqui para ficar mais rápido aqui. Olha aí, vamos ver como é que vai ficar aqui no início do jogo aí, tá? Pra vocês verem, alguns estádios acabam ficando meio bugado, tá? Outros funcionam legalzinho, mas assim, é um diferencial do VAR. E às vezes ele costuma repetir muito, tá? Às vezes ele costuma dar loop nessa imagem aí. Vamos ver se vai pular direto. Aí, deu loop, tá vendo? Mas já ele passa de novo. Mas na maioria das vezes fica bacaninha. Bom que dá uma variadazinha no jogo aí de vocês aí, quer ver? Vamos fazer um segundo teste aqui rapidinho. Olha, no Mineirão de dia, tá vendo? Fica muito bonita essa iluminação desse jogo. Viu? Olha aí. Mais uma vez o VAR, com o mesmo uniforme azul. Para você ligado na Globo, estamos em Belo Horizonte, no Mineirão. E a gente vai para uma partida importante. Deu loop de novo. E às vezes costumam mudar também os juízes, tá? Não fica sempre nesses aí, não. Beleza? Bom, galera, então é isso aí. É um modzinho simples, tá? Mas era só para poder trazer uma coisinha diferente para vocês aí. Show de bola. Então, beleza. Obrigado e abraço. Com Deus e valeu.